Agora
Esqueça o mundo e adore a Deus. Consigo mais falar, falar do que se passa aqui, do que se passa aqui dentro de mim, dentro de mim. Meu Deus, eu não suporto mais a dor, a dor. Se é necessário assim, se é necessário assim, pra te encontrar aqui, pra te encontrar aqui. Meu Deus, contigo eu quero ter um verdadeiro encontro, sentir este momento o que nunca eu senti. Vem enxugar as lágrimas que rolam no meu rosto. Não quer mais continuar sofrendo assim. Levante as mãos para o céu gigante. Meu coração deseja encontrar a verdadeira alegria que há em ti. Representa as vestes da salvação.
Porque nós queremos, meu Pai, nessa noite, buscar a nossa salvação. O Senhor disse na tua palavra: buscar-me-eis e me achareis, quando buscar de todo o vosso coração. Igreja, busque esse Deus maravilhoso. Esqueça o mundo lá fora. Esqueça os problemas agora. Esqueça que nós estamos esperando o Réveillon, a virada do ano. A verdade é que nós esperamos agora, com o coração pronto para receber o Espírito Santo, a presença desse Deus maravilhoso. Então abra a sua boca e diga: Jesus, eu te amo. Diga: Jesus, eu te adoro. Diga: Senhor, tu és a razão da minha vida. Tu és, Senhor, a razão do meu existir. Bendito seja o teu nome. Bendito seja o Deus maravilhoso. Aleluias, aleluias, aleluias. Diga: glórias e glórias, aleluias. Nós te adoramos, Senhor. Receba a adoração do teu povo. Receba, Senhor, a nossa adoração nessa noite. No meu jardim, tranquei a porta, abri meu coração, peguei minhas raízes com minhas lágrimas, gotas de adoração. Senhor, não quero que os meus olhos percam o brilho. Quero ser seu bom perfume.
multidões. Nós queremos ser, meu Pai, o teu jardim particular. Porque, meu Deus, é só estando nos teus cuidados é que nós nos sentimos seguros, meu Pai. Ah, Senhor, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, vem, meu Deus, de encontro à vida deste homem, dessa mulher. Vem, Senhor, nessa noite cuidar. Vem, Senhor, cuidar dessa pessoa que precisa tanto, meu Deus, tanto dos teus cuidados. Ela precisa tanto, meu Pai, do teu abraço. Meu Deus, pessoas que estão angustiadas, pessoas, meu Pai, tristes, pessoas, meu Pai, que quando chega essa data diz não ter motivo para comemorar, porque, meu Deus, são tantas as lutas, são tantos os problemas, pessoas, meu Pai, que entra ano e sai ano, e ela continua doente, ela continua enferma, desenganada pela medicina. Há pessoas aqui, meu Deus, pessoas que pisaram aqui nessa noite dizendo, meu Deus, que nessa noite o Senhor venha me curar, porque eu já não aguento mais tanto sofrimento, não aguenta mais tanto medicamentos, meu Pai. O corpo já rejeita, pois são muitos os medicamentos que essa pessoa usa, mas não tem melhora, não tem mudança, meu Pai. A vigília chama a vigília da paz, porque verdade é, meu Deus, que o teu povo já não tem paz. O teu povo se encontra aflito, atribulado, se encontra desesperado, meu Deus, por causa de tantos problemas. E o Senhor Jesus disse: a paz vos dou. Não que o mundo dá, mas a paz eu vou lá dou. Então derrama, Senhor, a tua paz nesse lugar agora. Senhor, começa a tocar de vida em vida, de pessoas em pessoas, pois o Senhor conhece os pensamentos de cada pessoa. O Senhor sabe, meu Deus, o que se passa no coração deste homem e dessa mulher. Então vem, meu Deus, nesse momento e faz uma limpeza total e completa na vida dessa pessoa. Não deixa, meu Pai, esse ano virar e essa pessoa continuar com esse problema. Meu Deus, não deixa essa pessoa entrar 2022 doente, enfermo, desenganado pela medicina. Ah, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, a tua palavra diz: importa-me no dia da tua angústia, que eu te responderei. Então responda, meu Deus, responda o meu clamor, responda, meu Deus, a minha oração, e visita essa criatura agora, que chora, que sofre, que geme de dor, essa pessoa que está vendo o seu lado abalado, o seu lar destruído, essa pessoa, meu Pai, que não vê saída para esse problema, já bateu em tantas portas, em tantos lugares. Então vem de encontro agora, meu Deus, e toca de vida em vida, de pessoas em pessoas, em o nome do Senhor Jesus. Igreja, clame esse Deus agora, fala para Deus: Senhor, eu vim buscar a minha paz, porque eu não aguento mais essa tribulação, eu não aguento mais essa tormenta, eu não aguento mais viver dessa forma, eu não aceito, meu Deus, servir um Deus tão grande.
para remover as enfermidades, para remover o espírito maligno que vem agindo nessa casa, que vem agindo nessa família. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, estende as tuas mãos poderosas, estende, ó Deus, o teu braço forte e toca, Pai amado, de vida em vida, de pessoas em pessoas, em o nome do Senhor Jesus. Nós não aceitamos, meu Pai, sair daqui hoje, começar um novo dia, um novo ano, meu Deus, com os mesmos problemas. Não, meu Deus. Então vem, Senhor amado, vem te encontra a essa criatura que toca, Pai amado, de vida em vida, de pessoas em pessoas, em o nome do Senhor Jesus. Cristina, já busque a presença desse Deus maravilhoso, busque a presença desse Deus poderoso. Fala, Senhor, eu preciso de Ti, Senhor, eu necessito da Tua presença, eu necessito, meu Deus, do Teu Espírito, da Tua força. Então vem, meu Deus, de encontra a essa criatura e toca, meu Deus, para remover a doença, toca para remover a enfermidade, toda a praga maldita, em o nome do Senhor Jesus. A Tua palavra diz: elevo meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do meu Senhor. Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do meu Senhor. O meu socorro vem. Que criou os céus e a terra. Que criou os céus e a terra. Não deixa que o teu pé vacile. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é quem te guarda. Não dormirá o guarda de Israel. Pois Ele é o Deus socorro. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é quem te guarda. É a tua sombra direita. Ele guarda a tua alma, te protege contra o mal. Ele guarda a tua entrada e a tua saída. Desde agora e para sempre, o Senhor é quem te guarda. O Senhor é quem te guarda. É a tua sombra direita. Ele guarda a tua alma, te protege contra o mal. Ele guarda a tua entrada e a tua saída. Desde agora e para sempre. Guarda a nossa entrada e a nossa saída. Nós estamos saindo, meu Deus, de mais um ano. Estamos a poucos minutos, meu Pai, para sair desse ano, meu Pai. E nós não queremos sair desse ano sem a Tua presença. Nós não queremos entrar no ano novo, meu Pai, sem a Tua presença. Se porventura, meu Deus, alguém chegou aqui nessa noite oprimido, aflito, angustiado, talvez carregando uma praga, uma maldição, talvez uma força maligna, meu Deus, que há anos essa pessoa vem carregando, há anos essa pessoa vem carregando essa praga, entra ano e sai ano, e a vida dessa pessoa sempre destruída, a vida dessa pessoa sempre uma derrota. Ela dá um passo para
frente e 3 passos para trás. Porque por trás desse problema existe o mal. Essa pessoa que não consegue abandonar essa mágoa, esse ódio, esse ressentimento, essa pessoa que há anos ela ouve a palavra de Deus, mas ainda ela não se rendeu, porque existe um mal, existe uma força maligna. Essa pessoa que é vítima de uma bruxaria, de uma feitiçaria, eu dou a ordem a esse mal agora. Eu dou a ordem a essa força maligna agora. Em o nome do Senhor Jesus. Não diga nada, igreja. Pensa somente em Deus. Porque você tem que entrar 2022, você tem que entrar um ano abençoado. E o mal não pode entrar com você. O diabo, ele não vai entrar 2022 com você. Porque o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, ele acampa nesse lugar agora. O Príncipe da Paz, o Príncipe da Paz, ele acampa nesse lugar agora. E o Príncipe das Trevas, o Espírito das Trevas, que causa nessa pessoa as dores, eu dou a ordem a você agora. O causador de todo o fracasso na vida dessa pessoa pode abandonar o corpo dela agora. Em o nome do Senhor Jesus, aonde houver o mal, aonde houver uma força maligna, espírito maligno que ouve a minha voz, você que deixe tudo para essa pessoa não estar aqui nessa noite, porque você não queria que ela entrasse 2022 na presença de Deus. É você, espírito causador da destruição. Pode abandonar a vida dessa pessoa agora. Pode abandonar o corpo dessa pessoa agora. Em o nome do Senhor Jesus, o Príncipe da Paz começa a tocar agora de vida em vida. De pessoas em pessoas, desde o alto da cabeça, a planta dos pés, e o mal não resista. A força maligna do inferno desaloja dessa casa agora, desaloja dessa família agora. Eu não estou pedindo, eu estou mandando. Solta a vida dessa mulher agora, solta a casa dela agora. Solta o coração dela. Em nome de Jesus. Você, irmã, que durante o ano todo você perturbou essa mulher. O ano todo essa mulher sofreu com perturbações. Solta a vida dela agora. Solta o coração dela agora. Toda maldição, toda macumba, toda bruxaria, toda feitiçaria. Meu Deus, vai queimando. Meu Deus, vai queimando no alto da cabeça a planta dos pés. Envia os teus anjos lá na casa dela agora. Envia os teus anjos lá na casa dela, meu Deus. E o mal está escondido lá, esperando. Esperando o ano virar para continuar destruindo a vida dela. Para continuar colocando doenças, enfermidades, mágoa, ódio, ressentimento. Solta a vida dessa pessoa agora. Em o nome do Senhor Jesus. Meu Deus, vai queimando. Meu Deus, vai queimando do alto da cabeça a planta dos pés. A Deus eu peço. A esse mal eu ordeno.
desaloja dessa casa agora, desaloja dessa família agora, eu estou mandando essa doença, eu estou mandando essa enfermidade, desaloja dessa família agora, você é espírito causador da depressão, você é demônio causador da ansiedade, desaloja dessa vida agora, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus vai queimando, meu Deus vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus penetra com o meu poder. E vai libertando, meu Deus, de todo mal, de toda maldição, toda praga, toda miséria, toda escassez, em o nome do Senhor Jesus, o mal não pode existir, as doenças, as dores que essa pessoa chegou sentindo, seja arrancado agora, seja removido agora, em o nome do Senhor Jesus, eu dou a ordem de cura, eu dou a ordem de libertação, em nome de Jesus, toda maldição saia dali agora, saia dos pensamentos agora, saia dos caminhos dessa pessoa agora, meu Deus, envia fogo, e vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus, esse mal não exista, essa força maligna do inferno, você é demônio causador de brigas, você é demônio causador de intrigas, você é demônio, e não deixa essa pessoa ser feliz, sai da vida sentimental agora, sai da vida sentimental agora, sai dos caminhos dele agora, em nome do Senhor Jesus, é você demônio, é você espírito maligno, que age nos pensamentos, meu Deus vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus, esse mal não exista, essa força maligna do inferno, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus vai curando, vai libertando agora de toda doença, de toda enfermidade, em o nome do Senhor Jesus, todo mal seja arrancado, toda maldição seja removida agora, do alto da cabeça, a planta dos pés, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus, vai limpando, vai libertando, vai curando, queima, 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 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus, esse mal não exista, essa força maligna do inferno, larga essa casa agora, larga essa família agora, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, toda força, toda praga, toda macumba, toda inveja, toda bruxaria, espírito maligno, que há anos, seja arrancado agora, há anos, demônio, você vem aí agindo nessa casa, nessa família, queima, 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 em o nome do Senhor Jesus, eu dou a ordem de cura, eu dou a ordem de libertação, você espírito maligno, você que entrando nos caminhos dessa pessoa, você que amarra a vida financeira dessa pessoa, você que não deixa os negócios ir para frente, sai daí agora, eu estou mandando, demônio, teu reinado acaba hoje, assim como acaba esse ano, também o teu reinado acaba hoje na vida dessa pessoa, sai daí agora, em o nome do Senhor Jesus, meu Deus vai queimando, meu Deus vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, 70 vezes mais, solta a vida desse jovem agora, solta a casa dele agora, solta a esposa dele agora, solta o irmão, queima, vai queimando, queimando, 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus, levante as suas mãos para o céu e diga meu Deus, em nome de Jesus, unge e consagra as minhas mãos, coloque em minhas mãos a unção de cura, de libertação. Diga, quando eu colocar as minhas mãos no alto da minha cabeça, diga todo o mal da minha vida, do meu corpo, dos meus caminhos, diga, vai sair, diga, vai sair, diga, não aceito, diga, não aceito, sai daqui hoje, da mesma forma que eu cheguei, diga, meu Deus, eu não aceito virar esse ano com essa praga, com essa doença, com essa maldição, diga, esse mal vai sair, diga, vai sair, em nome do Senhor Jesus, meu Deus, toca nessas mãos, Lula.
coloque as suas mãos no alto da sua cabeça. Se você tem uma doença, uma dor, coloque no local da dor em nome de Jesus. Pense no problema que você enfrentou esse ano de 2021. Pense nos problemas que você passou. Porque 2022, esse demônio não vai agir na tua vida. Ele vai ter que sair. Se ele estiver culpado, se ele estiver escondido em algum lugar, em alguma encruzilhada, em alguma mata virgem, saia daí agora. Saia das pernas dessa mulher agora. Saia das juntas agora. Em nome do Senhor Jesus. Em o nome do Senhor Jesus, meu Deus, toca nas pernas. Toca nas pernas e vai removendo agora todo esse mal. Toda doença. Toda maldição. Toda bruxaria. Toda feitiçaria queima. Vai queimando. Vai queimando 70 vezes mais. Em o nome do Senhor Jesus, eu dou a ordem de cura. Eu dou a ordem de libertação. Desapareça toda a praga. Desapareça toda. Desapareça toda a miséria, toda a doença, toda a inveja, todo o grande, toda a bruxaria, toda a narração, todo o espírito maligno que amarra, que tranca os caminhos dessa pessoa. Eu dou a ordem a você agora, demônio, em nome do Senhor Jesus. Pode pegar sua bagagem, pega toda a tua miséria, pega toda a tua doença, demônio, porque assim como o ano vira, essa pessoa vai dar uma virada na vida dela. 2022, demônio, você não vai agir na vida dessa pessoa, você não vai agir na casa dela, você não vai agir na família dela. Sai daí, doença, essa bactéria que dá vida, essa doença, meu Deus, queima, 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 queima. Diga, meu Deus, em nome de Jesus, diga, queima, todo mal da minha vida, do meu corpo, dos meus carrinhos, diga para sempre, em nome de Jesus. Jesus, jogue as mãos com o pé e diga, sai, diga, sai, diga, sai, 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 e sai, e não volte nunca mais. Diga, meu Deus, em nome de Jesus, eu tomo posse da minha bênção, do meu milagre. Diga, eu creio que 2022 é o ano da minha vitória, em nome de Jesus. Diga amém, diga graças a Deus, bem forte para Jesus, bem forte para esse Deus maravilhoso, bem forte para esse Deus maravilhoso. Nas palmas, igreja. Você é o ser e você é o bem. É o importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor nesse ser complexo e feio, dizendo às vezes que não é ninguém. Eu vim falar do valor que você tem. O Espírito Santo se move em você, fazendo gemido inexprimível, inexprimível. Aí você pode então perceber que para ele há algo importante em você. Por isso levante, cante, exalte ao Senhor. Você tem um valor, o Espírito Santo se move em você.
Olha para ela de novo e diga: 2022 será um ano de paz, porém de muitas vitórias, de muitas conquistas, porque nós, primeiro, viemos consultar a Deus para que 2022 tudo venha a ser. Diga: já deu. Em nome de Jesus, bem forte para Deus. Bem forte para Deus. Maravilhoso. Pode ser para ele em nome de Jesus. Graças a Deus. Nós vamos participar da Santa Ceia ainda. Antes da virada do ano, nós vamos participar, falta 1 hora e 5 minutos aqui o relógio da virada. Falta, mostrou o relógio já? Falta 1 hora ainda. Então eu quero pregar uma palavra que possa penetrar no teu coração. E após essa palavra nós vamos servir a Santa Ceia. E ao servir a Santa Ceia, creio eu, nós vamos virar o ano buscando o Espírito Santo. A Bíblia diz: os nascidos de Deus vencem o mundo. Nós estamos de branco hoje, nós resolvemos fazer a vigília da paz, mas não adianta eu me vestir de branco se aqui o meu coração não estiver branco também, se o meu coração não estiver puro. Amém, meu Deus? Se eu não entender que para a minha vida dar certo, para na minha vida tudo venha dar certo, eu venha ter um abençoado, eu preciso sempre colocar Deus em primeiro lugar. O homem de Deus, a mulher de Deus, ela não toma uma atitude, ela não toma uma decisão sem antes falar com quem? Com o pastor? Com Deus. E vou mostrar na Bíblia. Você que usa a sua Bíblia, abra a sua Bíblia em nome de Jesus, no livro de 1 Samuel. 1 Samuel, capítulo 30, em nome de Jesus. 1 Samuel, capítulo 30, em nome de Jesus. 1 Samuel, capítulo 30, em nome de Jesus. Primeiro Samuel, capítulo 30. E pode abrir também Primeiro Samuel. Primeiro Samuel, capítulo 30 e Primeiro Samuel, capítulo 23. Em nome de Jesus. Nós, para que a gente venha entrar no ano abençoado, nós temos que tomar exemplo de Davi. Quando nós tomamos o exemplo de Davi, o próprio Senhor Jesus, ele relatou a importância que é de nós orarmos. A importância que é da gente orar. Quando você ora, quando você fala com Deus, quando você consulta Deus, as coisas tendem a dar certo. 2022 tem que ser um ano de mudança na nossa vida. Quem serve a Deus, quem tem o Espírito de Deus, 2022 tem que arrebentar em nome de Jesus. Em toda a área, financeira, saúde, família. E não vai dar tudo certo só porque você está na igreja, mas porque você vai colocar em prática o que nós aprendemos nessa noite. É o que nós aprendemos nessa noite, é o que vai fazer a diferença na nossa vida. Diga glória a Deus. 1 Samuel, capítulo 30, quem achou, diga aí. Versículo 2.
nem pequenos nem grandes, tão somente os levaram consigo e foram seu caminho. Davi e seus homens vieram da cidade e ainda queimadas suas mulheres, seus filhos, suas filhas, eram levadas cativo. Davi sai de uma guerra. Davi sai para defender o seu reino com os homens de guerra, os homens fortes. E deixou a casa desprotegida. Quando eles voltam de uma batalha de muita vitória, encontra a cidade destruída, encontra a cidade queimada, e todas as mulheres e crianças tinham sido levadas como escravos, como prisioneiros. Imagina como que não ficou a cabeça daqueles soldados, daqueles homens, que lutavam, buscavam por uma causa justa, e agora voltam de lá com a vitória, porém contra a sua cidade, a sua família, toda destruída. Suas mulheres, seus filhos, levados em cativeiro. E quantas vezes você está buscando a Deus, e você vence por um lado, mas do outro lado, o diabo conseguiu tocar. Você venceu na vida financeira, mas porém o diabo está tocando na vida sentimental. O diabo está tocando na saúde. E as pessoas que estão na tua volta estão dizendo: peraí, nós não estamos buscando a Deus? Nós não estamos servindo a Deus? Como que pode? Eu estou lutando, eu estou batalhando. Que adianta vencer aqui, mas estou perdendo ali? E nisso, os homens, quando olharam a palavra do padre Davi, que nos tirou daqui para ir para uma guerra, que era a guerra dele, e os homens entram em desespero e pensam em apedrejar Davi. Você que serve a Deus, você que está na igreja aqui, você que é o Espírito de Deus, basta ver um problema para as pessoas pegarem pedra para atacar em você. Basta você passar por uma luta que já pega pedra para atacar. Ué, você não serve a Deus? Por que tudo isso acontece? Eu estava conversando com o seu Gilberto lá atrás, o seu Jair estava lá. O seu Gilberto, em pouco tempo, bateu o carro 3 vezes. Eu fico pensando, os amigos, as pessoas que não têm essa comunhão com Deus que ele passou a ter. Eu imagino quantas pedradas ele levou. Mas olha aí, está vendo? Você está na igreja, mas olha aí, olha o que está acontecendo. Só que o homem de Deus, a mulher de Deus, não fica chorando engano. Amém, igreja? Por um tempo nós até vamos chorar. Por um tempo até nós vamos nos prostrar. Mas logo nós secamos as nossas lágrimas e partimos para cima do problema. Não com a nossa força, mas fazendo o que Davi fez. E o que Davi fez? E é isso que você tem que fazer. É exatamente isso que você tem que fazer para você obter a vitória. Diz assim, ó, versículo 6. Davi muito se angustiou, pois o povo falava de apedrejá-lo, porque todos estavam em amargura, cada um por causa de seus filhos e de suas filhas. Porém, Davi se reanimou em quem? Em quem Davi se reanimou? Nós podemos até por um momento ficar triste, mas daqui a pouquinho, a palavra de Deus que nós ouvimos, ela vai nos animar, nos reanimar, nos fortalecer, e nós vamos levantar daquele problema. Coisa que quem está lá no mundo não consegue fazer. Pessoas que se entregam, se rendem para um problema, pessoas que desistem, pessoas que viram as costas e largam tudo, porque não encontra força, não encontra ânimo para lutar contra aquele problema, e a única saída que ela tem é desistir. Então, enquanto os homens estavam chorando, estavam pranteando, Davi se reanimou em Deus. Quando você está triste, quando você passa por lutas, quando você passa por problemas,
Em quem você se reanima? Em quem você busca ânimo? Em Deus? Então você deixa as batalhas. Ou você se entrega, se rende, desiste. O que é se reanimar no Senhor, pastor? É lembrar da promessa de Deus, que diz: não temas, porque eu sou contigo. Eu te escolhi, eu te ungi, tu és meu. Tu és meu. Então, quando eu lembro essa palavra, eu volto a me animar, me reanimar, e alcanço força para buscar Deus. Porque antes de eu resolver o problema, eu tenho que buscar Deus. Não adianta eu me animar e, pela emoção, querer resolver. Então, eu vou me animar e vou consultar Deus. Eu vou fazer uma consulta com Deus a respeito da minha vida. Nós hoje viemos consultar Deus. Viemos consultar Deus para que Ele venha nos dar a certeza de um ano novo abençoado. Um 2022 de bênçãos, de conquistas. Vai ter luta? Sim ou não? Vai ter luta? Muitas lutas, mas de todas elas, o Senhor Jesus já nos deu a vitória. Amém? E diz assim, ó. Versículo 7. Disse Davi a Abiatar, o sacerdote: filho de Elimeleque, traze-me aqui a escola sacerdotal. E Abiatar trouxe a Davi. Então Davi consultou a Abiatar. Foi isso que ele fez? Consultou quem? Davi foi consultar a Deus para saber o que ele ia fazer. Sabe o que ele perguntou a Deus hoje nessa vigília? Deus, o que eu devo fazer em 2022? Qual é a atitude que eu devo tomar? Senhor, eu devo me bater nas águas? Senhor, eu devo largar o vício? Senhor, eu devo andar nos teus caminhos? Eu devo assumir um compromisso com o Senhor? Senhor, eu devo abrir meu próprio negócio? Senhor, eu devo buscar pela minha família? Eu devo buscar pelos meus negócios? Eu devo lutar pela minha saúde? Eu devo lutar pelos meus sonhos? Essa noite é para isso. É para nós consultarmos a Deus e pedir a Deus: Senhor, vale a pena eu lutar por esse objetivo? Vale a pena eu lutar por esse sonho? Senhor, se eu lutar, se eu buscar, se eu me empenhar, eu vou alcançar, eu vou conseguir. O homem de Deus, ele não toma nenhuma atitude sem antes falar com Deus. Mas todas que você tomar, Deus vai dizer: vai, porque você vai alcançar. Vai, porque eu sou contigo. Amém, Deus? Porque todo sonho, todo projeto que você tem, Deus já havia colocado. Só que Deus quer que você lembre que Ele está em primeiro lugar. Você precisa sempre consultar Deus. Então ele diz assim: então consultou, esse foi, então consultou Davi ao Senhor, dizendo: perseguirei eu o bando, alcançado-ei. Então Davi perguntou: eu devo ir atrás desse bando que queimou a cidade, que saqueou, que aprisionou as mulheres e nossos filhos? Eu devo ir atrás deles? Eu vou alcançar eles? Então eu estava perguntando para Deus: Senhor, o que que eu faço? Senhor, eu só vou tomar uma atitude se o Senhor me disser o que eu faço. Eu não tomo nenhuma atitude na minha vida sem antes falar com Deus. Porque se eu quebrar a cara de Deus, mas eu perguntei para o Senhor. Eu falei para o Senhor, eu orei ao Senhor, e o Senhor disse que era comigo. Agora, quando eu não pergunto para Deus, eu quebro a cara, tenho que ficar o quê? Como diz lá fora, que aninho. Eu tenho que ficar quietinho. Porque não, eu faço o que eu quero. Quando a pessoa não tem o Espírito de Deus, eu faço o que eu quero. Minha cabeça é meu guia, não. Meu guia é o Espírito Santo. Amém, gente? O meu guia é o Senhor Jesus. Ele que me guia, Ele que me direciona, Ele que me leva à conquista. Diga glória a Deus. Então Davi pergunta para Deus: Senhor, o que que eu faço? Eu devo perseguir? Você tem muitas coisas para resolver. Você tem muitos sonhos, você tem muitos projetos.
E essa noite é para você falar para você: o que eu faço? Eu estou em dúvida porque tem tanta coisa que eu quero fazer, mas o que eu devo fazer? Que atitude eu devo tomar? Eu devo seguir em frente? O Senhor vai ser comigo? E Deus vai te mostrar. Amém, gente? Então diz assim, ó. Então consultou Davi ao Senhor, dizendo: perseguirei eu o vão, alcançá-lo-ei? Respondeu-lhe o Senhor, ó Deus respondeu: persegue, porque de fato alcançarás, e tudo libertarás. Diga agora a Deus. Deus disse a Davi: persegue. Não fique igual o bando, o teu povo chorando, não. Lute. É uma cura? Lute por essa cura. É um sonho? Lute por esse sonho. É um projeto que está engavetado há anos? Lute por esse projeto. Mas sempre na direção de quem? De Deus. Não faça nada sem Deus. Eu sempre digo: nunca comece o dia sem Deus. Não termine o dia sem Deus. Nós só estamos aqui porque nós não queremos terminar o ano sem estar na presença de Deus. E não queremos começar o ano sem estar na presença de Deus. Estamos mostrando para Deus o quanto Ele é importante para nós. Viemos buscar em Deus a direção da nossa vida, porque nós não sabemos o que fazemos. Nós não sabemos o que vamos enfrentar do outro lado. Mas se Deus está falando, pode seguir, pode perseguir, porque você vai alcançar. E tudo você vai libertar. Diga glória a Deus. Vamos lá em 23. 1 Samuel 23. Diz assim, ó. 1 Samuel 23. Foi dito a Davi: eis que os filisteus pelejam contra a queiva e saqueiam as eiras. O que Davi deseja? Novamente os inimigos estão invadindo. E Davi não vai para uma guerra sem antes o quê? Consultar Deus. Sabe por que muitas pessoas estão perdendo as batalhas? Porque se acham autoconfiantes e não consultam a Deus. Então Davi, versículo 2, consultou Davi a quem? Ao Senhor, dizendo: irei e ferirei esses filisteus? Respondeu o Senhor a Davi: vai e ferirás os filisteus e livrarás aqueles. Diga glória a Deus. Então qual é o segredo para nós termos a vitória? Consultar o Senhor. Eu quero vitória, eu quero bênção, eu quero milagre, eu quero conquistar, eu quero prosperar, eu quero abrir meu próprio negócio. 2022, eu quero abrir meu próprio negócio. Eu não quero mais ser calvo, eu não quero mais estar por baixo, eu quero estar por cima. Então você tem que consultar Deus. Então você precisa falar com Deus. E Deus sempre vai dar essa resposta. Quando você busca em Deus uma direção que você quer, Deus vai dizer: porque você me consultou, eu sou contigo. Vai porque vai dar certo em nome de Jesus. Amém, gente? Mas o segredo é consultar. O segredo é consultar a Deus em nome de Jesus. Só para a gente concluir, em Deuteronômio, capítulo 11, se você tiver facilidade aí, 11:11. Agora essa palavra eu quero que você fale. Né? Essa palavra que eu vou pregar, que você vai ouvir, todo ano, toda virada do ano, eu prego essa palavra. Por que eu prego ela, pastor? Porque eu vivo ela na minha vida. Eu quero que você viva ela também. Porque quando nós consultamos a Deus, então Deus está conosco. Quem lembra que o ano passado, na vigília, eu falei: Deus vai estar com a gente do começo até o final. E estamos aqui. Deus esteve conosco. Olha quanto livramento Deus deu para a gente esse ano. Olha quantas lutas nós enfrentamos. Quantas batalhas. Muitas das vezes achávamos que não ia o quê? Conseguir mais. Nós firmamos em Deus.
Para muitas pessoas não foi fácil. Para muitas pessoas foi difícil, foi lutas. E estão enfrentando ainda. Mas Deus cumpriu a promessa dele, sim ou não? Ele não saiu com a gente um ano e entrou em 2021 e não esteve conosco até agora, né? Falta 45 minutos. Falta 45 minutos e Deus cumpriu a palavra dele, nossa vida. Ele esteve conosco até agora. Como disse, até aqui a mão do Senhor nos abençoou. Não tivemos mais vitórias, porque talvez em algum momento nós deixamos de consultar Deus. Em algum momento eu falei, não, deixa que eu resolvo. Olha, deixa que esse problema que eu resolvo. Eu sei como é que resolvo isso aqui. E toda vez que a gente tenta resolver, nós acabamos estragando o projeto de Deus na nossa vida. Então, Deuteronômio capítulo 11, versículo 11, diz assim: mas a terra que passares a possuir, quer dizer, daqui a pouquinho vamos possuir um novo ano. Amigos? E vamos conquistar muitas coisas nesse ano. 2022, acredite, 2022. Pode escrever. Você vai conquistar coisas lindas. Porque a terra que você vai passar a possuir é uma terra abençoada que Deus vai te entregar. Que Deus vai colocar nas tuas mãos. Se você pensa que um dia você prosperou, um dia você foi feliz, um dia você conquistou, não se compara com o que Deus vai fazer nesse ano agora. E não estou falando para encher a tua boca, não. Não estou falando para o teu ego lá em cima. Eu estou falando que eu acredito que você ouviu a palavra e você vai consultar a Deus a respeito da tua vida a partir de agora. E é isso que faz a gente alcançar. Amém, igreja? Consultar a Deus. Então ele diz, 11 e 11. Mas a terra que passais a possuir é terra de montes e de vales, de chuva dos céus beberás as águas, terra de que cuida o Senhor vosso Deus. Amém, gente? Quem é que cuida da nossa terra? Da nossa terra, não da terra lá fora do mundo. O que é a nossa terra? Nosso trabalho, nosso sonho, nossos projetos, nossa vida, nossa casa, nossa família, nossa saúde. Quem é que cuida das suas terras? Quem é que cuida dos seus negócios? É Deus? Então fique em paz, que os teus rios vão beber água dos céus. Quer dizer, não vai faltar bênção sobre a sua vida. Amém? Os rios vão beber água dos céus. Vai fartar fartura, abundância. Mas a terra que passar a possuir é terra de montes e de vales. Da chuva dos céus beberá as águas. Terra de que cuida o Senhor vosso Deus. Os olhos do Senhor vosso Deus estão sobre ela. Ela quem? Sobre a nossa terra, sobre a nossa vida, sobre o nosso trabalho, sobre o nosso sonho, nossos projetos. Diga agora a Deus. Os olhos do Senhor vosso Deus estão sobre ela continuamente, desde o princípio até o fim da onde? O fim do ano. Os olhos de Deus. 2022, daqui a pouquinho, 42 minutos, Deus vai fazer assim, ó, para a tua vida. Os olhos de Deus vai ficar ali, ó, direto, constante, vigiando você, cuidando de você. Aonde você for, os olhos de Deus vai estar cuidando, zelando, do começo até o final do ano. Amém, igreja? Até o final do ano. Ah, pastor, então não preciso me preocupar, né? Já que Deus vai colocar os olhos em mim, então tudo vai dar certo. Amém? Amém? Amém, nada, né? Aí vem a parte boa. Se diligentemente, o quê? Obedecerdes aos meus mandamentos que hoje vos ordeno. Que é o quê? De amar o Senhor vosso Deus e de servir de todo o vosso e de toda a vossa. Então qual é o segredo para os olhos de Deus em mim? Qual é o segredo para Deus colocar os olhos em mim o ano todo? Para os olhos de Deus em mim o ano todo?
precisa o quê? Amar a Deus acima de todas as coisas. Eu tenho que amar a Deus mais do que tudo nessa vida. O que é mais importante para você? Deus tem que ser acima disso. Amém, gente? Se eu for inteligente, se eu for sábio e amar a Deus de todo o meu coração, de todo o meu entendimento, mais do que tudo nessa terra. Você não pode amar a Deus ou amar as coisas menos que Deus. Deus tem que estar acima dos seus negócios. Deus tem que estar acima de tudo. Amém, igreja? Eu não posso amar mais os meus filhos. Eu não posso amar mais a minha esposa. Eu tenho que amar primeiro Deus. Deus tem que estar em primeiro. Eu não posso amar mais os meus negócios. Eu tenho que amar Deus em primeiro lugar. Se eu colocar Deus em primeiro lugar na minha vida. Agora lembra, quando nós falamos de amar a Deus, estamos falando de um coração sincero. Quem ama não guarda mágoa, não guarda ódio, não guarda ressentimento. Quem ama procura fazer a vontade daquele que está oferecendo o amor. Amém, gente? Quando a pessoa fala que ama a Deus, ah, eu amo a Deus, mas até que ponto eu amo a Deus? Será que eu amo mesmo? Deus está dizendo amor. Eu quero ficar de olho na tua vida. Talvez você vá falar, poxa, todo mundo fica vigiando a minha vida. Todo mundo fica cuidando da minha vida. E hoje Deus está dizendo, olha, eu quero cuidar da sua vida. Será que você permite Deus cuidar da tua vida também? Poxa, nem tanta gente está cuidando da tua vida já. As pessoas sabem mais da gente do que a gente mesmo. É ou não é? As pessoas lá fora sabem mais da gente do que a gente mesmo. Estava dizendo, estava lá em Rodeio, agora essa onde só. Você o carro não baixei, eu vi para abastecer, rapaz. E aí, irmão Lucas? Eu falei, rapaz, se eu me candidatar para a necessidade de Deus, eu vou bem aqui. Estou mais conhecido que nós, é por aí, ó. Olha que a maioria está cuidando da nossa vida, não é? Só que Deus quer cuidar da tua vida. Deixa Deus cuidar da tua vida. Deixa Deus colocar os olhos na sua vida. Do começo até o final do ano. Aí vem, olha só, a promessa de Deus. Olha a promessa de Deus. Darei chuva, versículo 14. Darei as chuvas da vossa terra ao seu tempo, as primeiras e as últimas, para que recolhais o vosso cereal e o vosso vinho, e o vosso azeite. Darei a erva no vosso campo, e a vossos gatos comereis e vos fartareis. Guardai-vos, não suceda que vosso coração se engane. E vos desvieis e servis a outros deuses e vos prostrareis perante eles. Amém, gente? Deus falou, não se desvia, não. Não se desvia nem para a direita nem para a esquerda. É impossível, acredite nisso, é impossível você pegar essa palavra. Primeiro, consultar a Deus em tudo na nossa vida já mostra que você ama a Deus. Amém, gente? Amar a Deus mais que tudo. Então Deus, os olhos de Deus vai estar sobre a tua vida. E Ele vai derramar a chuva no tempo certo. A tua colheita, a tua paz, a tua prosperidade, a tua vida é uma vida plena e abundante em nome de Jesus. Mas Ele disse, e quando você prosperar, quando você conquistar, quando você estiver lá em cima, se desvia não, tá? Não se desvia não. Muitas pessoas, quando alcançam o que querem, se desviam do caminho de Deus. Se desviam para adorar outros deuses. Não estou falando para você adorar o povo. Quando fala de adoração, estou falando de imagem. Qualquer coisa que você ame mais do que Deus, já é idolatria. Qualquer coisa que você ame mais do que Deus, você já está fazendo idolatria na sua vida. Amém, igreja? Então, o segredo é consultar Deus em tudo na nossa vida. E amar a Deus mais que tudo. E quando nós alcançarmos o nosso projeto, nossos sonhos, o nosso milagre, não se empolgar
e desviar do caminho de Deus. Agora não preciso mais. Mas permanecer firme até a volta do Senhor Jesus. Amém, igreja? Nós vamos servir a Santa Ceia em nome de Jesus. Eu vou dar para vocês o projeto de vida hoje. Você vai receber esse projeto de vida. Eu coloquei uma chave aqui, eu pedi para o Mateus, que faz a arte para mim, colocar uma chave aqui. Meu projeto 2022. E aqui tem um avião, tem uma BM, um cruzeiro. Amém? Alguns sonhos. Talvez, pastor, meu sonho está aqui. Meu sonho não é ter uma BM, nem um avião. Nem uma viagem, talvez de avião. Não é um cruzeiro. Mas aquela maleta ali já resolveu, né? É ou não é? Mas o que que faz? O que faz as coisas dar certo na nossa vida? Primeiro, consultar Deus, amar Deus. A chave é a fé. A chave para você conquistar chama-se fé. Quem tem medo de exercer a fé não alcança. Mas quando você luta, você tem fé, você confia, você crê. Então se cumpre, o meu justo viverá pela. Então eu quero que você faça o seu projeto. Esse ano, diferente dos outros anos, você vai fazer um furinho nessa chave, você vai achar um lugar lá na tua casa para pendurar. Diga glória a Deus. Por quê? Toda vez que você olhar, você vai lembrar que ali atrás, essa chave é a chave que vai abrir a porta desse sonho, que chama-se fé. Amém, igreja? Dá-te as chaves. As chaves. Abre todas as portas. A fé abre todas as portas em nome de Jesus. E ao término do ano, você vai concluir as suas vitórias em nome de Jesus. Se você não desviar nem para a direita e nem para a esquerda, os olhos de Deus vão estar sobre a sua vida. Amém, gente? Glória a Deus. Mas eu vou dar depois da virada já em nome de Jesus. Nós vamos servir a Santa Ceia. Diga de pé em nome de Jesus. Nós vamos servir a Santa Ceia. Eu queria que você analisasse seu coração agora, porque nós vamos buscar a presença de Deus, buscar a presença do Espírito Santo. Eu queria que você pedisse para Deus, se você não tem o Espírito Santo, se você não é batizado no Espírito Santo, se você não teve encontro com o Espírito Santo, não. Eu queria que você pedisse para Deus essa noite um encontro com Ele, uma intimidade maior com Deus. Em nome de Jesus. Feche os teus olhos. Em nome de Jesus. Nós vamos servir a ceia. Espere para que todos nós venhamos participar juntos. Em nome de Jesus. Pode servir a ceia todos. Em nome de Jesus. Derrama sobre mim o teu Espírito. Derrama sobre mim, derrama sobre mim, ó meu Senhor, faz-me sentir, faz-me sentir a tua presença, faz-me sentir o teu poder. Eu sei que te importa. Jamais te lançarei fora. Então vem, então.
Eu te amo, ó força minha. O Senhor é a razão do meu viver. O Senhor é a razão do meu existir. Bendito seja o teu nome. Bendito seja o Deus maravilhoso, Deus que criou os céus e a terra. O Deus que não olhou para os meus erros, para os meus defeitos, mas mesmo assim me acolheu, me escolheu. Aleluias. Oh, aleluias, aleluias, aleluias. Glórias e glórias e glórias, aleluias. Oh, Espírito Santo, como é bom estar na tua presença, meu Pai. Como é bom estar na tua presença, ó Deus maravilhoso. Então passeia, meu Pai. Passeia, meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Passeia em cada corredor, meu Pai. Passeia agora, meu Deus. E faça, meu Deus, o mover da tua obra, tocando nessa criatura agora. O Senhor Jesus, Ele vai passear no nosso meio. O Senhor Jesus vai passear no nosso meio agora. E vai passando e tocando. Nossa, Senhor Jesus. Poderoso de Israel, nós te adoramos, Senhor.
nós te bendizemos. Isso, adore esse Deus maravilhoso. Adore esse Deus maravilhoso. Diga a Jesus, vem agora. O Santo, eu estou aqui. Deixa com o Senhor. Da tua fui e me toca. Meu Senhor, meu Rei. Meu Senhor, meu Rei é teu. Esse meu corpo. O Senhor é a razão
da minha vida. O Senhor é a razão do meu existir, meu Pai. Oh, aleluia. Quantas vezes, meu Pai, quantas vezes o Senhor me acolheu. Quantos anos, meu Pai, o Senhor me conserva, mesmo não merecendo, mesmo sendo falho, meu Pai. Oh, meu Deus, eu estou aqui nessa noite para confessar ao Senhor, meu Pai, que eu sou dependente do Senhor para tudo nessa vida. Para dizer ao Senhor, meu Pai, que sem o Senhor eu não sou nada. Sem a tua presença, meu Pai, eu nada posso. O Senhor é o ar que eu respiro. O Senhor é o fôlego de vida que está dentro de mim. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, meu Pai, assim como um dia o Senhor me alcançou, meu Deus, assim como um dia o Senhor me resgatou, eu estive como essas pessoas estão ali, meu Pai, nas suas poltronas, meu Deus, ouvindo a tua palavra. Mas teve um dia, meu Deus, que o Senhor veio de encontro a mim, e eu passei a não mais ouvir, mas sentir, meu Pai, a tua presença. E o que me fez, meu Pai, me convencer da tua existência, do teu poder, foi sentir a tua presença, ó Espírito Santo. Então venha, Senhor, neste momento, meu Pai. Vem, Senhor, e envolva essa criatura, Senhor. Envolva este homem, essa mulher. Meu Deus, talvez o pensamento dela agora esteja longe. Talvez o pensamento dessa pessoa nem está aqui, meu Pai, mas está no amanhã. O que ela vai fazer? Mas mesmo assim, meu Pai, se não for por ela, meu Deus, então faça por mim, faça pelo nome do Senhor Jesus. Toca, meu Deus, nessa criatura agora e faça ela saber que o lugar que ela pisa agora é santo, que o lugar que ela pisa agora é onde está a planta dos pés do Deus Todo-Poderoso. Que esse lugar tem sido estrado dos teus pés, ó Senhor dos Exércitos. Nós te adoramos, nós te bendizemos, Pai amado. Aleluias, aleluias, aleluias. Glórias e glórias e glórias, aleluias. Louvado e exaltado é o Senhor, digno de toda honra e toda glória. Nós te adoramos, nós te bendizemos. Isso, igreja, busque a presença desse Deus maravilhoso. Diga aleluias, aleluias, aleluias. Diga glórias e glórias e glórias, aleluias. Diga bem, Espírito Santo, vem fazer morada na minha vida. Diga, minha alma tem sede em ti. Fala, meu Deus, se de fato o Senhor está nesse lugar, então eu quero a tua presença, então eu quero o teu Espírito, eu quero sentir o toque das tuas mãos. Se o Senhor está nesse lugar, meu Deus, então vem agora e enche, meu Deus, a minha alma, enche, meu Deus, a minha vida com a tua presença. Aleluias, aleluias, aleluias. Glórias e glórias e glórias, aleluias.
faço plano e projetos que desejo realizar. Projetos que desejo realizar. Mas a voz da consciência, mas a voz da consciência me faz entender que de nada me adianta, que de nada me adianta se eu não te conhecer. Se
no final eu perder a minha salvação, meu Pai? De que adianta toda a prata, todo o ouro, se eu não te conheço? O que adianta, meu Pai? Espírito Santo, daqui a pouquinho, meu Deus, menos de 5 minutos, meu Pai, o ano se encerra, e essa pessoa ainda, meu Deus, ainda não foi tocada pelo Senhor. Mas a tua palavra diz, meu Deus, buscar-me-eis e me achareis quando buscar de todo o vosso coração. Então vem, Espírito Santo, agora, assim como a tua presença é real em minha vida, meu Pai, eu quero que essa pessoa também sinta. Eu quero que essa pessoa venha ter essa experiência agora com o Senhor. Meu Deus, não pode algo tão maravilhoso estar acontecendo nesse lugar e pessoas não estar participando, meu Deus. Então vem, Espírito Santo, agora e faça essa pessoa saber o valor que ela tem do Senhor. Talvez ela se sente tão desprezada, talvez ela se sente tão rejeitada, meu Pai, talvez ela nunca recebeu um abraço com amor verdadeiro, meu Pai. O verdadeiro amor. Então vem agora, meu Deus, e traga paz a essa pessoa. Que o príncipe da paz, o príncipe da paz, venha sobre este lugar agora, trazendo a paz, trazendo o renovo, trazendo um avivamento a essa criatura, meu Deus. Oh, Senhor, meu Deus, eu te amo. Senhor, eu te adoro. Tu és a razão da minha vida. Aleluias, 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 aleluias. Glórias e glórias e glórias, aleluias. Louvado.
cada luta que eu passar, eu não vou me desanimar. Em nome de Jesus, o mar se abrirá. Yeah.
vitórias. Pode desejar um feliz ano novo para essa pessoa que está do seu lado. Fala para ela, feliz ano novo. Seja tudo novo na sua vida, tudo renovado. Que Deus abençoe em nome do Senhor Jesus. Porque nós já estamos num ano novo. Estamos já em 2022. Seja um ano da sua vitória. Seja um ano de conquista. Em nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. Isso. Pode desejar aí um ano novo, isso, pode abraçar, porque é o ano da nossa vitória, o ano de conquista, o ano de bênçãos, em nome do Senhor Jesus, isso, em nome do Senhor Jesus, toma posse aí dessa vitória, toma posse dessa bênção, em nome do Senhor Jesus.